Bem, pessoal, sou o professor Neymar Pena, professor de física aqui da Loja do Concurseiro, e hoje estamos trazendo aqui para você um assunto muito importante para você que vai fazer o concurso do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Pará, que é exatamente o assunto de vetores. Então, vamos lá. Você vai observar que o edital para o concurso do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Pará, ele faz abordagem das grandezas escalares e das grandezas vetoriais. E é uma característica da banca Instituto OCP cobrar em suas questões o respectivo assunto. E aqui nós temos que as grandezas físicas, elas são divididas em dois grupos. E aí, quais são os dois grupos? O grupo das grandezas escalares, e aqui nós temos, observe, o grupo das grandezas escalares e, posteriormente, o grupo das grandezas vetoriais. Pessoal, é bem simples a diferença. Basicamente, aqui é o seguinte. As grandezas escalares, você vai precisar de um valor numérico e de uma unidade de medida, conforme você pode observar aqui. Grandezas escalares são aquelas grandezas que ficam perfeitamente caracterizadas quando delas se fornecem o valor numérico. Olha a característica, pessoal, o valor numérico e a correspondente unidade de medida. Aí nós temos aqui diversos exemplos. Comprimento, por exemplo, quando você faz lá a medida do comprimento, 2 metros. Tempo, são 5 horas. Correto? Beleza. E aí a massa, né, pessoal? Olha a massa. Também é uma grandeza escalar. Por exemplo, faça uma pergunta para você mesmo. Quanto é a sua massa? 70 quilogramas. Então, valor numérico, 70. Unidade, quilograma. Volume, tantos metros cúbicos, pessoal, olha lá, volume. Temperatura, turma, a temperatura também é uma grandeza escalar. Qual é a temperatura ambiente? São 25 graus Celsius, não é verdade? Então, também uma grandeza escalar. A energia, o trabalho, a potência, a pressão são grandezas escalares, corrente elétrica, diferença de potencial, resistência elétrica, força eletromotriz, que é a característica do gerador, força contra a eletromotriz, que é a característica do receptor, que apesar de ter o nome força, mas é um nome impróprio, certo? E aí o gerador ele tem essa característica, força eletromotriz. E o receptor, força contra eletromotriz, ambas são grandezas escalares, pois ficam bem definidas quando você conhece duas coisas. Anote aí, valor numérico e a segunda, pessoal, unidade de medida. Agora, vou falar um pouco para você concurseira, das grandezas vetoriais. A grande diferença das grandezas escalares para as grandezas vetoriais, pessoal, é que as grandezas vetoriais, elas ficam perfeitamente definidas quando, além do valor numérico, anote, do valor numérico e da unidade de medida, você conhece um ente geométrico. Aliás, os entes geométricos, por quê? Olha lá, são grandezas que ficam perfeitamente caracterizadas quando delas se fornecem o módulo que corresponde ao valor numérico não negativo, seguido da unidade, a direção e o sentido. Então, esquematicamente, para as grandezas
Para as grandezas vetoriais, você tem valor numérico, o VN, anote valor numérico, mais unidade de medida e, além disso, o ente geométrico, que pode ser o quê? Que será o módulo, além do módulo, a direção e, além da direção, pessoal, o sentido. Então, essa é a grande diferença. Grandezas escalares. Valor numérico e unidade de medida, grandezas vetoriais. Além do valor numérico e da unidade de medida, eu preciso de um ente geométrico, que é o módulo, direção e o sentido para que a grandeza vetorial fique perfeitamente definida. Então, prosseguindo, pessoal, aí você tem aqui exemplos, deslocamento, velocidade, aceleração, força elétrica, força peso, força magnética, campo elétrico, campo magnético. Então você tem diversas grandezas vetoriais. Vetor posição, vetor velocidade, aceleração, certo? Então guarde essa dica porque ela é muito importante para o nosso concurso aí do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Pará. E aí, prosseguindo, pessoal, observe que as grandezas físicas vetoriais são representadas através de vetores. O vetor, que é um segmento de reta orientado, se caracteriza por possuir, guarde isso, módulo, direção e sentido. Módulo, direção e sentido, sendo graficamente representado por um segmento de reta orientado, conforme falei anteriormente, e indicado por uma letra, pessoal, sobre a qual colocamos uma seta. E aí, observe aqui os exemplos que temos. A reta, no caso aqui, horizontal. Aqui a letra, e aqui você pode observar a setinha em cima da letra. A e B possuem a mesma direção horizontal. Então, a mesma direção horizontal. O A tem o sentido, observe, pessoal, o sentido do A, da esquerda para a direita, e o B, da direita para a esquerda. Então, aí sim, a grandeza vetorial ela fica perfeitamente definida quando se conhece, além do valor numérico e da unidade medida, os entes geométricos, módulo, direção e sentido. E aqui você pode observar, certo, que uma reta vertical agora pode representar um vetor. C e D tem a direção, os vetores C e D têm a direção vertical. O C tem o sentido ascendente, ó, o sentido ascendente, e veja que o D tem o sentido descendente. E aí, pessoal, basicamente, você vai representar aqui os vetores na direção horizontal, na direção vertical, podendo também representá-los na direção diagonal. E aí, não esqueça, ó, na direção vertical, sentido ascendente e aqui o sentido descendente. E agora, falando sobre o módulo do vetor. O módulo do vetor A, que é o comprimento de um vetor associado a uma escala de medida, ele é representado dessa forma. Como é que você vai ler, concurseiro, concurseira? Leia módulo
de A ou simplesmente o A. Aqui, módulo de B ou simplesmente B, etc. E aí, na representação gráfica, o comprimento do segmento orientado numa certa escala de medida. Então, o que é um vetor? É um segmento de reta orientada. O que é o módulo de um vetor? O módulo de um vetor é o comprimento desse vetor associado a uma escala de medida. Observe que ele fala, na representação gráfica, o comprimento do segmento orientado numa certa escala corresponde ao módulo do vetor. Beleza, pessoal? Tudo tranquilo? Aí agora, vamos supor, um vetor ele pode ser representado também em dois eixos. Vamos supor que você tem um vetor e ele tem aqui a seguinte característica. 3i, e aqui um acento circunflexo, mais 4j. Isso aqui é a representação de vetores, no caso, no plano bidimensional. E aí, para calcular o módulo desse vetor, você precisa identificar aqui as coordenadas dele. Por exemplo, por sobre o eixo X, você vai demarcar aqui o 3. E por sobre o eixo Y, o 4. Então, as coordenadas do vetor são no eixo X, 3 e no eixo Y, o 4. E aqui, o módulo desse vetor. Só que nesse caso, o módulo vai ser obtido a partir do teorema de Pitágoras. Mas você pode fazer pelo teorema de Pitágoras. Eu vou colocar aqui para você módulo de V, tá? Módulo de V. Porém, vai aqui uma DDN para você. Uma dica do Neymar. O que que vai acontecer quando você utilizar a DDN? Bem, essa dica do Neymar serve para alguns triângulos que são retângulos. E aí, o que que vai acontecer? Esta medida é igual a esta medida, pois lados paralelos são iguais. E aí, você tem que aqui é 4. Bem aqui, pessoal, é 3. E aí, aqui é o módulo de V, que é o comprimento, no caso aqui, do vetor, que é o que estamos procurando. Bem, você pode utilizar o teorema de Pitágoras, ok? Mas eu vou ensinar a dica do Neymar para você, para que você possa, de modo simples e objetivo, resolver e encontrar aqui quanto vale o módulo desse vetor. Então, observe que, neste caso, você vai precisar olhar o maior dos lados conhecidos. Então, anote. Primeira observação, você deve escolher o maior dos lados conhecidos. Escolhendo-se o maior dos lados conhecidos, pessoal, que você já identificou aqui que é o 4, você divide ele por 2. Então, 4 dividido por 2, vamos lá, passo a passo. 4 dividido por 2, escolhendo-se o maior dos lados conhecidos aqui, é igual a 2. E aí você soma a metade, no caso, do maior dos lados conhecidos com o menor dos lados conhecidos. Então, 2 mais 3 é simplesmente igual a 5, que corresponde ao módulo de V, igual a 5, 5 unidades. Isso aqui, pessoal, aplica-se a outros determinados triângulos pitagóricos. Observe aqui que você pode ter um determinado triângulo com exatamente as seguintes medidas. Aqui o ângulo de 90 graus, aqui, por exemplo, 18 e aqui 24, e você quer calcular esse valor aqui de x. Professor, eu posso usar a DDN nesse caso? Pode, pessoal. Olha, observe que com a DDN fica bem mais tranquilo, fica bem mais simples. E o que você tem que fazer? Você deve escolher a metade, o maior dos lados conhecidos e dividir por 2. Considerar a metade desse lado. E aí, observe que
24 dividido por 2 é igual a 12. E aí é isso mesmo, concurseiro e concurseiro. Você vai pegar o 12, que é a metade do maior dos lados conhecidos, e vai somar com o menor lado. E 12 mais 18 é exatamente igual a 30. Dica exclusiva para você aqui na loja do concurseiro. E aí, pessoal, observe, pegue lá a visão sobre esse modo de resolução aqui do comprimento do vetor, quando, na verdade, ele tem aqui coordenadas por sobre o eixo X e sobre o eixo Y. E aí, prosseguindo, aqui, pessoal, observe, né, que quero apresentar aqui para vocês o nosso curso completo. E você, concurseiro, você, concurseira, que quer passar no concorrido concurso público do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Pará, vai se preparar com a gente aqui na loja do concurseiro, adquirindo o nosso curso completo, que você pode, através aqui do nosso site www.lojadoconcurseiro.com.br, através do nosso site você pode estar adquirindo o curso completo, e o curso completo abordando tópico por tópico do edital, que foi aí divulgado pela Banca Instituto AOCP. Então, acesse o nosso site e adquira o nosso curso completo, curso direcionado, olha, com videoaulas de teoria e exercícios, mais 2 testes simulados, apostila, ou melhor, apostilas em PDF, mais revisão final online, 150 dias de acesso para você, concurseiro e concurseira. E aí, pessoal, observe que esse assunto que falamos agora aqui para você, grandezas escalares e grandezas vetoriais, como é que ele pode ser cobrado na sua prova? Aqui, na primeira questão, nós temos o seguinte enunciado. Uma grandeza vetorial pode ser representada por um vetor porque possui. Então, observe, a Banca Instituto AOCP, ela trouxe aqui um enunciado que pede a característica de uma grandeza vetorial. E aí você sabe que a grandeza vetorial, ela precisa do quê, pessoal? Para estar bem definida, além do valor numérico e da unidade de medida, ela precisa do quê? Módulo, direção e sentido. Então, a letra A, valor numérico, direção e sentido, não apenas. Posição, orientação e sentido, pessoal, não. Posição e orientação aqui foram os erros. Posição, orientação e direção, também não, né, turma? Nós vimos na teoria estudada que é exatamente o quê? O módulo, a direção e o sentido. Então, para a primeira questão, você marque alternativa correta, letra D. Letra D de dado para a nossa primeira questão. Aplicando a teoria, aplicando como pode ser cobrado na sua prova, certo? Você pode ver que a banca, ela faz essa abordagem considerando as características inerentes às grandezas escalares e às grandezas vetoriais. Vem comigo para a próxima questão. A questão de número 2, ele diz aqui, considerando a função horária do espaço. Pessoal, a função horária do espaço, quando ele fala isso aqui, ele pode considerar o S de T igual ao S0 mais a velocidade multiplicado pelo tempo. Equação horária do espaço para movimento retilíneo uniforme. Mas também ele pode considerar a equação horária
para o movimento retilíneo e uniformemente variável. Como, por exemplo, aqui, o S de T igual ao S0 mais V0 multiplicado pelo tempo, mais a nossa aceleração, o tempo ao quadrado dividido por 2. Vamos supor, suponha que o móvel ele parte da origem aqui. Então, o espaço inicial é igual a zero. E, além de partir da origem, ele também parte do repouso. Então, se ele parte do repouso, velocidade inicial é igual a zero. Então, o espaço final ele vai ser função da aceleração do tempo ao quadrado dividido por 2. Com base nisto, pessoal, vamos resolver a segunda questão. Observe que ela traz aqui o seguinte enunciado. Tempo é uma grandeza nula nessa função? Pessoal, considerando a função horária do espaço, você sabe que o tempo não é necessariamente uma grandeza nula. O tempo, certo? Na verdade, os espaços são variáveis com o tempo. As distâncias são variáveis com o tempo. Observe que o espaço final, o espaço inicial é constante, a velocidade é constante, então o tempo é variável. Então a função, o espaço está em função do tempo. Tempo não é necessariamente uma grandeza nula. Conforme a velocidade do corpo aumenta, o deslocamento aumentará. Também não, pessoal. Observe que essa velocidade, se o movimento for retilíneo uniforme, essa velocidade é constante. E aí, sendo ele movimento retilíneo uniformemente variado, observe que o espaço ele vai ser diretamente proporcional ao tempo e diretamente proporcional à aceleração. Quanto maior a aceleração, aí sim, maior exatamente aqui o espaço final. Por exemplo, se essa aceleração aqui fosse 2, aí vamos supor que um outro momento ela fosse 4, aí sim o espaço final aumentaria, considerando mesmo um instante de tempo. Ah, passaram-se 2 segundos. Beleza. Ah, passaram-se 4 segundos. Beleza, mas com acelerações diferentes. Então, observe que a letra B também está incorreta, porque ele fala que conforme a velocidade do corpo aumenta, o deslocamento aumentará e não necessariamente. Não é. Você já viu aqui, certo, que não é em função da velocidade, é em função do tempo e também no movimento uniformemente variado. É em função do tempo e aqui em função da aceleração. Mas, considerando que de uma situação para outra, possamos aqui mudar, possamos atribuir outros valores, considerar outros valores para a aceleração. E aí vem comigo na letra C, nessa função a velocidade é uma grandeza crescente. Observe, se for movimento uniformemente variado, pode ser que a velocidade seja uma grandeza crescente, mas também pode ser que ela seja decrescente. Se o movimento for acelerado, é crescente. Se o movimento for retardado, é decrescente. Agora, no movimento retilíneo uniforme, ela é constante. Então, está errada a letra C. Está errada a letra C. E aí, nesse caso aqui, deslocamento e tempo são grandezas diretamente proporcionais. Alternativa correta da segunda questão realmente é aqui, pessoal, a letra D. Observe que deslocamento e tempo são grandezas diretamente proporcionais. Então está correto o que propõe aqui o item D para a segunda questão. E aí, deslocamento e tempo sendo grandezas diretamente proporcionais, você está diante de uma das principais características do movimento retilíneo uniforme. Esse movimento, que é o retilíneo uniforme, ele tem três características. A primeira é possuir velocidade constante. A segunda característica é, se a velocidade é constante, a aceleração é igual a zero. E a terceira característica, pessoal, é exatamente essa. O deslocamento e o tempo são grandezas diretamente proporcionais. E essa terceira característica do movimento retilíneo uniforme, ela destaca isso, que os espaços são proporcionais aos respectivos intervalos de tempo. Então, marque
alternativa correta, letra D, para a segunda questão, comentando aqui também a letra E. Tempo e aceleração são grandezas inversamente, no caso ali, proporcionais. Bem, tempo e aceleração. Considerando o movimento uniforme, você já pode tirar por aqui, porque ele não tem aceleração. Então, é falso o que propõe aqui a letra E. Então, alternativa correta, letra D. E aí você percebe, você que vai fazer a prova do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Pará e que vai adquirir o nosso curso completo para você quebrar a banca Instituto AOCP, com muitas dicas, inclusive aqui do professor Neymar, na física, observe que, nesse caso, deslocamento e tempo são diretamente proporcionais e que quando ele fala exatamente aqui da letra E, tempo e aceleração são inversamente proporcionais, observe, pessoal, os espaços aqui para o movimento retilíneo e uniforme, eles variam conforme o tempo passa, o espaço final, a velocidade sendo uma grandeza constante e o espaço inicial também sendo constante. Então, nem tem aceleração. Então, se liga que ele pede isso na função horária do espaço. E aí você precisa ter o domínio sobre os movimentos. Movimento retilíneo uniforme, movimento retilíneo e uniformemente variado. E aqui, turma, observe que a terceira questão também é uma questão que aborda conceitos de posição, velocidade ou aceleração, que é o que se propõe a estudar na cinemática. A cinemática, ela é a parte da física que estuda o movimento dos corpos através desses três conceitos: a posição, a velocidade e a aceleração. Então, vem comigo e resolva aqui a terceira questão. Vamos lá. Um motorista transitando em uma avenida a 36 km por hora. Bem, essa situação, turma, você vai observar que ele tem em uma determinada posição uma velocidade inicial de 36 km por hora. E ao avistar um redutor de velocidade, ele reduz, então ele desacelera. Ele reduziu para 18 km por hora. Então a velocidade final é de 18 km por hora. Em um instante de tempo, no caso, ele levou, nessa desaceleração, um intervalo de tempo de 5 segundos. 5 segundos. Aí ele pergunta, qual é a aceleração desse carro nesses 5 segundos? Quando ele está pedindo para você apenas a aceleração, na verdade, ele não está considerando o módulo. Então, você vai achar aí um valor negativo. E aí observe que você dispõe aqui de valores apenas negativos. Mas, aplicando-se a definição de aceleração, que é o quociente entre a variação de velocidade e a variação de tempo, você tem aqui o seguinte. Variação de velocidade. A velocidade final, bem, 18 km por hora correspondem a 5 metros por segundo. Professor, como é que eu faço essa conversão? Basta você pegar o valor que está em quilômetros por hora e dividir, anote, por 3,6. Pegue o valor 18 km por hora e divida por 3,6. Então, você vai encontrar um valor de 5 metros por segundo. E aí, fazendo o mesmo procedimento com o número que está aqui, 36 km por hora, você divide ele por 3,6. E aí, você quer aqui, você vai encontrar o valor em metros por segundo correspondente a 10 metros por segundo. Então, velocidade final menos a velocidade inicial dividido pelo delta T, que é de 5 segundos. Então, menos 5 aqui, turma. Vamos lá.
menos 5 dividido por 5, jogo de sinal, menos com mais, menos, até mesmo porque, pessoal, é uma desaceleração. Só seria positivo se ele considerasse o módulo, se ele dissesse assim aqui no comando da questão, qual é a aceleração desse carro nesses 5 segundos em módulo, aí o valor seria positivo. Então, aqui você tem menos 1,0 metros por segundo ao quadrado. E aí, você observou aqui, né, que classicamente, você concurseira, aprendeu a efetuar aqui a conversão de velocidade dividindo por 3,6. Mas você adquirindo o nosso curso completo, eu libero exclusivamente para você, concurseiro e concurseira, uma dica quebra-banca, que você não vai mais precisar converter essa velocidade sempre de quilômetro por hora para metros por segundo. Bem, então a alternativa correta para a terceira questão é exatamente a letra D de dado para a terceira questão. Beleza? Então vem comigo, me acompanhe agora na resolução aqui, turma, da quarta questão, hein? A quarta questão, ela traz aqui o seguinte enunciado. Diz que um veículo tem a sua velocidade aumentada, olha lá, pessoal, aumentada, de 20 passou para 30 metros por segundo em um intervalo de tempo de 10 segundos aqui, ó. Então, nós temos esse intervalo de tempo de 10 segundos. Ele pede, assinale a alternativa que representa a velocidade média durante a aceleração. Bem, pessoal, essa é uma característica do movimento uniformemente variado. O movimento uniformemente variado, ele tem essa propriedade de que a velocidade média, ela é a média aritmética. Anote, escreva isso no seu caderno. A velocidade média, ela é igual à média aritmética das velocidades. E aí você pode observar que, sendo a média aritmética das velocidades, ficou bem fácil. Por quê? Porque a velocidade inicial, pessoal, é 20. A velocidade inicial, a velocidade final é 30. Ele deu aqui também um intervalo de tempo de 10 segundos, mas você não vai precisar utilizar esse tempo, porque ele quer, olha, assinale a alternativa que apresenta a velocidade média. E isso é um movimento uniformemente variado, porque a velocidade não é constante, pessoal. A velocidade aumentou de 20 para 30 metros por segundo em um instante de tempo, um intervalo de tempo de 10 segundos. E aí, somando os valores 20 e 30 e dividindo por 2, eventualmente você vai encontrar aqui os valores 50. Você vai encontrar aqui os valores 50, que dividido por 2, pessoal, 50 dividido por 2, 25 metros por segundo. E 25 metros por segundo, você pode observar que está na alternativa correta aqui, a letra B de bola, pessoal. Olha só, letra B de bola para a nossa quarta questão. E essa propriedade, que é, no caso, uma propriedade do movimento retilíneo uniformemente variado, ela também é abordada pelo professor Neymar no nosso curso completo aqui na loja do concurseiro. E você, adquirindo o nosso curso completo, terá acesso a questões, no caso, muitas questões da banca Instituto OCP e questões no estilo da banca. Então, pessoal, quarta questão, alternativa correta, letra B. E agora, passando para a quinta questão, você pode observar que a banca Instituto OCP cobra aqui conceitos básicos, como, por exemplo, esse aqui, que está na quinta questão, de acordo com o Sistema Internacional de Medidas, 1 metro. 1 metro equivale a quanto, pessoal? Observe que ele coloca aqui,
metro. Aí você tem os múltiplos do metro. Você tem o decâmetro, você tem o hectômetro e você tem o quilômetro. E você também tem os submúltiplos. No caso, os submúltiplos são o decímetro, o centímetro e o milímetro, pessoal. E aí vamos ver aqui quanto equivale um metro. Bem, a dica é, se você fizer a transformação da esquerda para a direita, ó, da esquerda para a direita, você sempre multiplica por 10. Caso contrário, se você fizer aqui, nesse sentido, você multiplica por 10. E aí, no caso, no sentido contrário, da direita para a esquerda, aqui, você vai dividir aqui, no caso, dividir por 10, pessoal. Então, aqui é divisão por 10. E aqui a multiplicação. Então, vou destacar aqui para você com curseiro e com curseira que você divide por 10, efetuando aí a operação no sentido da direita para a esquerda. Então, vamos lá. Um metro corresponde a 10 decímetros, que corresponde a 100 centímetros, que corresponde também a 1.000 milímetros. E um metro corresponde a 0,1, no caso, decâmetros, 0,01 hectômetros. E aqui, basta aqui para passar de metro para quilômetro, você divida o 1 por 1.000. Então, 0,001 quilômetro. E aí, nesse caso, você pode observar que um metro corresponde a 0,01 hectômetros e não a 0,1 como está disposto aqui na letra A. Piorou quando ele fala 10 decâmetros. Piorou. Né? É, no caso aqui, hectômetros é 0,01, decâmetros é 0,1 e ele diz que é 10. Ele fala que são 10 hectômetros. Também não. É 0,01 hectômetros. 0,1 quilômetros. Quando na verdade é 0,001 quilômetros. E a resposta correta, alternativa correta, letra E, marque para a nossa quinta questão. Alternativa correta, letra E. Você pode observar aqui que um metro realmente corresponde a 10 decímetros. Então, está bem aqui, ó, a equivalência que ele pediu. Um metro corresponde a 10 centímetros. Então, pessoal, essa foi a nossa aula, tá, de vetores. E aí, também abordando, fazendo abordagem sobre características de movimento uniforme, de movimento uniformemente variado. E isso e muito mais você vai encontrar adquirindo o nosso curso completo para o concurso do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Pará. Então, não perca tempo, não perca tempo. Acesse o nosso site www.lojadoconcurseiro.com.br e não deixa de adquirir o nosso curso completo, o melhor investimento com o melhor custo-benefício para você que quer passar. É, porque esse curso aqui, completo, ele foi feito com todo o carinho do mundo para você que vai passar e vai quebrar essa banca Instituto AOCP. Grande abraço, eu espero você. Até a próxima. Valeu!